essa iniciativa do colégio de ir às ruas com a escola, em especial com nossas crianças, é para dizer a vocês que um mundo melhor é capaz. Como dizia Gandhi, não há caminho para a paz, a paz é o caminho. Se hoje a população vai às ruas para reivindicar os seus direitos, por que não nós, Santa Úrsula, irmos à rua para dizer: a paz é possível, depende de você. Vamos dar as nossas mãos por um mundo melhor, por um mundo mais pacificado. E nossas crianças deram estes exemplos de que a paz é possível. E hoje a nossa manifestação foi linda, foi emocionante ver toda a Escola Santa Úrsula unida, caminhando em prol de um mesmo ideal. Hoje é muito importante, não só para o Colégio Santa Úrsula, mas para Ribeirão Preto também, principalmente o tempo que estamos passando. Então, vamos nos unir e este ano queremos um ano com muita paz. Também Ribeirão Preto é uma cidade muito violenta, começou a ser violenta esses dias, então a gente precisa de ser mais paz nesse mundo. Eu tenho muito orgulho de estudar no Colégio Santa Úrsula, porque pra mim ele é o melhor colégio do mundo todo, todo. Ele é muito bom, ensina muito e eu adoro Santa Úrsula. Sendo muito bacana. Eu acho que isso é um incentivo para as nossas crianças, para a gente. Eles estão ajudando as crianças a pensarem um pouquinho no próximo, ajuntando a família, e está sendo muito bacana, deu bastante gente. Esse incentivo para a paz, eu acho que para eles está sendo excelente. Muito bacana. É, eu adorei. Ela ficou com paz. Passeou com o cachorro. Andei com o cachorro. Foi muito legal. Nós achamos maravilhoso. Na verdade, a gente estava conversando que as crianças nunca vão esquecer isso. Porque eles ouviram falar de grandes personalidades como o Gandhi, o Dalai Lama, num ambiente na rua, na natureza, com as famílias. Isso é muito forte, é muito marcante para todos nós. E foi a organização maravilhosa, a gente se sentiu muito feliz. Nem sempre a gente consegue mostrar para as crianças a importância desses temas, a paz, do amor. E no dia a dia a gente percebe que isso é muito feito e agora a gente está podendo levar um pouco mais para as pessoas que não têm esse contato diário. Eu acho que esse movimento é muito importante, muito oportuno para que todos nós estejamos unidos para esse movimento pela paz, não só aqui em Ribeirão Preto, mas por todo o mundo, e que todos tenham essa mesma iniciativa. Parabéns pelo evento, estamos muito felizes nessa manhã de sábado maravilhosa, muito obrigado e parabéns a todos. Ainda mais no mundo de hoje que a gente vive, com tantas injustiças, né? Com corrupções, com violência, e o Santa Úrsula proporcionar isso para a gente mostrar para as nossas crianças a paz, o sentido da paz, o sentido do amor, do carinho, que isso aí a gente perdeu um pouco de referência. Então, é muito bonito isso daí, muito importante e muito válido o Santa Úrsula ter feito isso para a gente, para as crianças também e pelo mundo, né? Eu acredito que foi muito importante, né, esse movimento que a escola, o colégio fez, tirar a gente um pouco da zona de conforto, pensar em Deus, elevar o nosso pensamento, né, em Cristo, nosso guia. E é isso, né? Acreditar e levar as nossas crianças para esse caminho, né? Da paz, do bem, da espiritualidade maior. Parabéns, Santa Úrsula. Eu acho que foi importantíssimo. A gente conseguiu, até quem não fazia parte do Santa Úrsula, a gente conseguiu chamar atenção para os prédios, todo mundo com toalha, bandeira branca. É um grito de todo mundo. A paz está esquecida, todo mundo só pensa em dinheiro. E foi tão simples dar um abraço no amigo do lado,
numa manhã tão bonita. Foi muito legal. Vamos cantar liberdade para ser feliz em abaixo.